nosso direito. Te pergunto agora, é justo continuar aí trabalhando? É justo continuar fingindo que nada aconteceu, que as coisas estão tranquilas, enquanto milhares de companheiros estão aqui ralando no sol, na chuva, no frio, no calor, para garantir o nosso e o teu direito? Então vamos lá, companheiro. É hora de vencer o medo, é hora de vencer a vergonha, é hora de vir para baixo, vir para a rua. Cidadania é assim que se faz, direito é assim que se garante e se conquista. Nós já estamos no 18º dia de greve. E não importa se são muitos ou poucos dias, todo mundo que está aqui, mais os milhares de companheiros que estão paralisados e não estão no ato hoje, tem um compromisso claro de se manter firmes na luta até a vitória. Agora a vitória vai ser muito mais bonita, a vitória vai ser maior e vai ser mais rápida se você, companheiro que ainda não cruzou o braço, se você também descer agora e aderir ao movimento. Fazemos esse desafio, esse convite. Abandona agora a tua mesa, o teu posto, larga o computador, larga a caneta, larga os papéis. Você tem medo de quê? Medo da chefia? Medo de ameaça? Ameaça a gente recebe o ano todo. Chefia, nós convivemos 365 dias por ano. E nós estamos aqui num direito constitucional, garantido e regulamentado em lei federal, para que todo trabalhador e trabalhadora brasileiro possa fazer greve, possa reivindicar os seus direitos. É claro que a gente preferia não fazer, é claro que a gente preferia estar trabalhando numa boa, mas como é que nós vamos trabalhar numa boa, fingir que nada está acontecendo, enquanto a prefeitura nos condena a 20 meses sem reajuste de salário, enquanto a prefeitura se nega a sentar numa mesa de negociação e discutir nossas reivindicações? Você, companheiro da policlínica, sabe o que é? Sabe o que é continuar doente? Porque não pode nem pegar um atestado, pois se pegar um atestado, a prefeitura corta a tua gratificação. É isso que você quer para a tua carreira? É isso que você quer ao longo dos teus dias? É essa condição de trabalho? É essa valorização que nos oferecem? Tá legal isso? Eu tenho certeza que não tá. Eu tenho certeza que você não está feliz com a situação. Eu tenho certeza que no teu íntimo você está angustiado, revoltado. Agora, amigo, amiga, ficar revoltado, angustiado dentro do local de trabalho não ajuda em nada. Enquanto nós estivermos aí atendendo a população, fazendo o joguinho da prefeitura, é o jogo da prefeitura, o jogo do Carlito, sim. Só vai manter a situação exatamente do jeito que está. Companheiro, companheira, a história desse país, a história do mundo, se faz com a luta dos trabalhadores. Por isso nós estamos aqui para todos juntos, bem forte, pedir para vocês virem para a luta também. Ouça o grito aqui dos teus amigos, dos teus companheiros de luta. Vem! Vem! Vem para a luta você também! Vem! Vem! Vem para a luta você também! É isso aí, rapaziada, força nesse pulmão, força nesse apito, nessa panela, na vuvuzela. Enfim, vamos lá, vem, vem, vem pra luta.